com vocês agora sobre queda livre. E para falar sobre queda livre, eu já deixei essa página aqui para a gente dar uma analisada. Aqui eu tenho a equação da posição do movimento retilíneo uniformemente variado, onde isso aqui é a posição final, que é igual à posição inicial, mais a velocidade inicial vezes o tempo, mais a aceleração vezes o tempo quadrado dividido por 2. Parece um monstro essa equação, né? Mas quando a gente fala de queda livre, primeiro, toda vez que um corpo está em queda livre, a velocidade inicial desse corpo é zero. Então a gente corta esse trecho da equação, porque zero vezes t dá zero, ok? A aceleração é uma aceleração especial, que é a aceleração da gravidade. E a aceleração da gravidade a gente vai usar normalmente 10 metros por segundo ao quadrado, ou algo próximo disso. Normalmente, ou 10 ou 9,8. Essa gravidade está dirigida para baixo, ok? Se eu adotar como meu referencial inercial para cima como positivo, se eu adotar, a minha gravidade será sempre negativa, certo? Adotando esse referencial, eu vou analisar o seguinte: no movimento vertical, eu estou falando de altura, então ao invés de posição, eu vou chamar isso aqui de posição inicial e posição final, certo? Desta forma, a equação começa a assumir este formato: altura final é igual à altura inicial menos gravidade vezes tempo quadrado dividido por 2. Só que gravidade é 10, e 10 dividido por 2 dá 5. Y igual a y0. Isso aqui é a variação de altura do corpo. Então a variação de altura do corpo é menos 5t quadrado. Essa vai ser a nossa equação de posição para queda livre. Outra equação que a gente tem é a equação horária da velocidade. V igual a V0 mais AT, que a gente aprende no movimento retilíneo uniformemente variado. De novo, velocidade inicial é zero, é a mesma queda livre. Aceleração menos g. Então a velocidade vai ser menos g vezes t. Como g é um valor constante e vale 10, eu posso falar que a velocidade é menos 10t. Essa será a nossa equação da velocidade. E por fim, a equação de Torricelli, onde velocidade final ao quadrado é igual a velocidade inicial ao quadrado mais 2 vezes a vezes delta s. Essa equação é só utilizada quando a gente não tem o tempo fornecido. Como velocidade inicial é zero, a gente cortou isso aqui de novo. A aceleração é 10, negativa por causa do referencial, vai ficar 20 delta s. Lembra que o delta s a gente substituiu por y por causa da altura. Então a gente fica com essa equação. A partir dessas três equações eu resolvo qualquer exercício de queda livre. Beleza? Valeu. Vamos pensar num probleminha aqui então. Tem uma bolinha que ela está, foi solta, ok, e ela vai cair aqui, e ela vai levar para atingir o chão. Eu não sei que altura que ela caiu, mas eu sei que eu observei ela caindo, ela levou 3 segundos para atingir o chão, certo? Qual a altura que essa bolinha foi lançada? Lembra, a altura, se eu quero saber a altura, aqui ó, a equação da altura, delta y é igual a menos 5 vezes 3 ao quadrado. Delta y é igual a menos 5 vezes 9. Delta y é igual a 45 metros. O senhor não tinha que ficar negativo? É uma variação de altura, então a gente nem precisa representar o sinal. Ah, beleza, professor, 45 metros. Mas com que velocidade que ela atingiu o chão? Não tem problema, velocidade é menos 10t. Velocidade é menos 10 vezes 3 segundos que ela ficou caindo. A velocidade final que ela atingiu o chão é 30 metros por segundo. Então percebe que só com essas equações eu consigo determinar qualquer relação. Quer conferir se está certo? Qual que foi essa velocidade? 30. Então 30 ao quadrado, 90. Por Torricelli aqui, ó. Tem que dar mais um valor, hein? É igual a menos 20 vezes 45. Tá? 30 ao quadrado é 900, 20 vezes 45 é 900. 900 igual a 900. Corretíssima nossa resolução, tá? Então, com essas três equações básicas, a gente resolve qualquer exercício de queda livre. Queda livre, corpo sendo abandonado de uma determinada altura, e quando ele é abandonado, a velocidade inicial é zero. A velocidade inicial sendo zero, eu posso fazer essa apresentação das equações. Com essa apresentação das equações, eu consigo resolver qualquer problema utilizando essas equações sempre da forma simplificada. Beleza? Valeu, no próximo vídeo eu passo alguns exercícios. Até a próxima.